Sr. Presidente, começo por cumprimentar o Sr. Presidente do Tribunal de Contas Europeu e há um ano, na audição relativa ao relatório 2011, o deputado Honório Novo questionou sobre a intervenção do Tribunal de Contas Europeu relativamente à concretização do semestre europeu e do mecanismo europeu de estabilidade financeira. Na sua resposta, o Sr. Presidente referiu que a preocupação do Tribunal de Contas Europeu era assegurar que estes instrumentos estivessem sujeitos ao controle da auditoria do Tribunal e ao respectivo escrutínio público. Temos as mais sérias dúvidas e mesmo divergências sobre estes escrutínio, quando associado ou fazendo parte, o consideramos ser uma usurpação politicamente ilegítima da soberania política dos Estados-membros, resultante de alterações legislativas no plano europeu e de tratados impostos aos Estados-membros pelos países mais poderosos da União Europeia, como acontece atualmente no caso de Portugal. Na sua nota de introdução ao relatório deste ano, afirma, e passo a citar, muitos desenvolvimentos na governação económica e no orçamento da União Europeia provêm de uma necessidade de obter, e sublinho, melhores resultados de política, utilizando menos recursos, reforçando simultaneamente a legitimidade democrática e a prestação de contas, acrescentando logo a seguir que o Tribunal de Contas Europeu está em boa posição para ajudar a União Europeia a responder a estes desafios. E perante isto há uma pergunta que temos que colocar, Sr. Presidente, que é a seguinte: o empobrecimento dos portugueses, a fragilização das relações sociais e do trabalho, o aprofundamento das desigualdades sociais e das assimetrias regionais e territoriais serão objetivos que estão enunciados em qualquer tratado de legislação, correspondem a melhores resultados da política? Não temos dúvida que correspondem a uma utilização de menores recursos públicos, mas, Sr. Presidente, corresponderão a melhores os resultados da política, esta situação que Portugal atravessa presentemente? É que a realidade da aplicação das políticas europeias, nomeadamente em Portugal nos últimos anos, agravada pelas alterações de política económica, como o semestre europeu, o tratado orçamental, o mecanismo europeu de estabilidade financeira, etc., e agora também a imposição de condicionalismos macroeconómicos, também na aplicação de fundos comunitários, tem tido como consequência o agravamento da realidade social e económica portuguesa. Não temos dúvidas que destas políticas há beneficiários, nomeadamente aqueles grandes grupos económicos e financeiros que, utilizando esta política, ou partindo desta política, têm beneficiado da orientação que é dada na União Europeia e também em Portugal. Mas, para a generalidade dos portugueses, estas políticas traduziram-se num empobrecimento que é reconhecido. E, perante isto, eu tenho que lhe perguntar se destes mecanismos resultou as tais melhores políticas que o Sr. Presidente fala na nota introdutória deste relatório. Também há um ano referiu, na sua resposta, que há a necessidade de assegurar o controle e auditoria de novos instrumentos financeiros, como o caso dos trust funds e das parcerias público-privadas. Até pela experiência portuguesa, parece-nos que esse controle é essencial, até para compreender melhor e decidir quais instrumentos de política financeira e de financiamento das políticas públicas que, de facto, correspondem aos interesses do país e quais os instrumentos que servem a interesses privados de determinados grupos económicos e financeiros, muitos deles verdadeiros monopolistas que beneficiam e crescem por conta da ação das políticas da União Europeia, dos Estados e seus governos. E assim a questão que eu gostava de colocar, Sr. Presidente, é qual é a situação atual relativamente ao controle e à auditoria de novos instrumentos financeiros, como o caso dos trust funds e das parcerias público-privadas, se esse controle é já uma realidade e que conclusões foram retiradas, extraídas dessas ações de controle e auditoria. Neste relatório que estamos hoje a discutir, o relatório 2012, é referido ainda, Sr. Presidente, que os instrumentos financeiros são de eficácia e eficiência reduzida ou são inadequados aos objetivos a que se propõem. E dá alguns exemplos, é o caso dos apoios às PMEs, é o caso dos fundos estruturais e do Fundo de Coesão para Infraestruturas de Transportes nos portos marítimos, é o caso do financiamento de projetos de infraestruturas de gestão de resíduos, é ainda o caso das ajudas à modernização das explorações agrícolas e, por fim, o caso do Fundo Social Europeu para apoiar os trabalhadores mais velhos. Estas constatações, esta realidade, estes factos, Sr. Presidente, que conclusões e sugestões merecem por parte do Tribunal de Contas Europeu, nomeadamente na adequação aos objetivos da União Europeia e dos Estados-membros?
Por fim, uma questão que já foi aqui abordada e que o Sr. Presidente já referiu, mas eu gostaria de a colocar novamente, porque penso que deveria ser aprofundada, que tem a ver com as questões do combate à corrupção e à fraude. Qual a sua eficácia? Qual a articulação, e eu gostaria que pudesse falar disto de forma mais detalhada, articulação entre o Tribunal de Contas Europeu e o Organismo Europeu de Luta Antifraude. Nós, da nossa experiência portuguesa, sabemos que a legislação portuguesa já permite esse combate. Mas podemos dizer que, não podemos dizer que existe a vontade política nesse sentido, mais do que orientações europeias, entendemos que é necessário que haja uma vontade política que faculte os meios materiais e humanos para que se realize esse combate. Entendemos que os estrangulamentos ao funcionamento dos organismos públicos e ao funcionamento do Estado, assim como o ataque aos direitos dos trabalhadores, limitam e de que maneira a capacidade do Estado para combater a fraude. E a pergunta que lhe queria deixar, Sr. Presidente do Tribunal de Contas Europeu, é se em algum momento o Tribunal de Contas Europeu avaliou as opções políticas da Comissão Europeia e do Conselho Europeu relativa à imposição de políticas nos vários Estados-membros que conduzem à degradação dos serviços públicos, do emprego público e das condições de vida das populações, dos trabalhadores, e por essa via dificultam o combate à fraude. São estas questões que lhe deixava, Sr. Presidente. Muito obrigado.